gravando. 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 Ele está me seguindo. Ele está me seguindo e está gravando. Andar depressa. Ele está me seguindo. Ele está me seguindo. Ó, cachorra. O lenheiro, aí lenha, fizemos já uma volta no campinho, tá descendo, não gosto, subindo em mim, mais pertinho de mim aí, aí, vamos, vem, vem, pequena. Pequena veio também. Tá me seguindo, né? Por que você tá me seguindo? Então vou correr. Tô correndo. Ó, pequena. Olha ele aqui, ó. Ai, tô com medo. Eu tô aqui, neguinho. Pra cá. Vem. Tô caminhando no campinho. Tá me seguindo, né? Cachorro esse.
E se eu me esconder aqui atrás? Ah, chegou perto do... Achou, hein? Vem. Tá me seguindo? Tá afastando, né? Tá com medo. Tá com medo. Não vai. Vai pra trás. Parei. Eu também. Nós vamos descer. Tá. Ó. Você tá bem em cima aí da... Como é que eu faço? Eu fecho aqui? Fechei. Ele vai. Ai, nunca acerto. Quero perfeição, hein? Aí, ó. Agora que era pro outro lado. Quero perfeição. Quero perfeição aqui, ó. Tá me filmando? Desce. Não. Quero que desça. Só desce. Landing. Isso, perfeito, perfeito. Perfeito. Vamos desligar.